Roger Gomes na área, então, para uma dica bem rápida aqui, o famoso videozinho nugget aí que os especialistas das redes digitais aí gostam de falar. Pergunta de um brother aí do YouTube, me perguntou como é que eu sei qual é o lado certo que a máquina está funcionando. Então é o seguinte, meu querido, para rotativa o lado certo é sempre para o lado horário que ela tem que girar. E as máquinas de bobina, geralmente o lado positivo é a parte de baixo, aonde está conectado o capacitor. A moral no clip cord, qual é? O positivo ele sempre vem marcado, ou com vermelho, ou com uma outra indicação, tipo essa aqui. E aí o negativo é a parte de cima, então tu vai botar assim. E na rotativa, tu vai botar e tu vai ver se ela girar pro lado horário, ok. Valeu, abraço!